problema. Isso aqui é da greve dos servidores da educação. Faz tempo que não tem greve ou começou agora? Esse dia 3 de abril. 3 de abril, não tem muito volta. Viva a esquerda. É, menino, você acabou de ver a greve que a esquerdota, que os esquerdistas que fizeram L, implantaram no Brasil. Você acabou de assistir esse vídeo. Mas veja mais aqui no canal Mito na TV. Olha só mais outros vídeos, cara. Isso é um absurdo. Veja que absurdo da esquerdopata nas manifestações no nosso Brasil. Vamos assistir agora aqui no canal Mito na TV. Faz de novo, cara, você é homem. Me deve ver com gracinha, rapaz. Faz de novo se você é homem, rapaz. Que eu te prendo agora. Faz de novo. Manda a segurança aí, por favor. Gracinha, rapidinho. Você tá vendo esse moleque aqui? Faz de novo, porra. Gilvan. Eu sou petista e solulista. E hoje eu recebi uma notícia que me deixou com o piofó na mão. O presidente Jair Messias Bolsonaro conseguiu reverter mais uma condenação que o Tribunal Superior Eleitoral tinha feito contra ele. Não é possível. Agora, com essa brincadeira, tem uma boa possibilidade que em 2026 ele volte a ser elegível. Não é, cidadão, não pode estar falando a verdade. E possa concorrer com o meu querido e amado presidente Lula. Pô, logo agora que o Brasil tava indo bem... Gente, pelo amor de Deus, né? Logo agora que o pessoal tava se acostumando com esse maravilhoso governo do papai Lula... Logo agora que tava todo mundo saindo da pobreza... tava todo mundo ficando com as contas em dias... Todo mundo feliz, todo mundo alegre. Que diabo é isso? Aí vem essa possibilidade do presidente, do ex-presidente Bolsonaro voltar a se candidatar. Choque de realidade. Vocês já imaginaram se ele ganhar essa eleição de 2026? Tá louco? Meu Deus! Me ajuda! A esquerda não para de lacrar. Olha só o valor do botijão de gás. Está aumentando aos pulos, cara. Mercadoria alta, alimentação lá em cima. Isso é o desgoverno do Lulu. Veja só nesse vídeo agora aqui no canal Mito na TV. Isso é um absurdo. Faça um L, o gás não ia baixar? Paga R$115 no gás agora. Preço do gás de cozinha aumenta na Paraíba e a partir de hoje chega a R$115 em João Pessoa. Só que é importante destacar essa manchete aqui, ó. Lula é o mais votado para presidente em todas as cidades da Paraíba. Faça um L! Na campanha, o Lula falou que o botijão de gás estaria abaixo de R$70. E disse o seguinte, é uma vergonha o gás de cozinha custar até 150 em alguns estados. Dá uma olhada no Lula falando sobre o gás de cozinha. Eu quero te dizer que é uma vergonha. Não tem nada a ver com a crise da Ucrânia. Não tem nada a ver com a pandemia. O gás de cozinha custar até R$150 em alguns estados. Burro. Incompetente. Ah, Lula... Meu presidente, eu não aguento mais esperar aquilo que tu me prometeu, nos prometeu, principalmente aqui pro nosso Nordeste, que é o lugar mais carente. O sonho do Nordeste é porque aqui... Meu petezado, eu vou mostrar as coisas pra vocês. O preço que tá aqui no Mato Grosso. Falou assim, papai Lula vai trazer comida de volta baratinha aqui, ó, vou mostrar pra vocês. Com esse traste trouxe pra vocês comer. É. Ó. Tá vendo aí a caixinha de leite? Viu? Se lascaram, hein? Vou mostrar mais uma coisa aqui, que vocês ficam babando e não pode. Vocês não gostam de trabalhar muito. Aqui. R$49,90. A picanha vocês já se lascou, que ele ofereceu. Na cerveja vocês também quebrou a cara.
Aí vocês não levantam de manhã cedo e pegam descendo, não. Já achando que vai comer coisa de graça. Vamos ver outra coisa aqui que interessa vocês aqui, pera aí. Vou mostrar aqui o que que interessa vocês também, ó. Olha esse bicho ali, ó. 11 pilas, esse daqui 7 pilas, ó. Olha o feijãozinho aqui, ó, que ele falou que ia ficar baratinho pra vocês comerem, ó. Toma, se lascaram. Ali o arrozinho aqui, ó. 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 R$39. R$39. Nessa daí, vocês se lascou. Ó, um pacotinho de açúcar. Ó, um pacotinho de açúcar aqui, ó. 9 pila, o mais grande, 23. Pablo Massal descobre aquela muambinha, aquela muambinha escondida da rede de esgoto. Pense num negócio sério. O Pablo Massal abriu o bocão sobre tudo. Vamos conferir agora aqui no canal. Algumas pessoas falam assim para mim: tem como você não falar do presidente da República? E eu falo: mas por quê? Porque senão a gente vai ter problema com ele. Ou seja, imagina, elas não falam no, abertamente com seus microfones abertos, mas na hora que a gente chega no ambiente, eles pedem pra gente não falar, porque senão vai ter problema na sua concessão, porque quem assina a concessão é o presidente da República e seu ministro da comunicação. Ou seja, vamos pensar aqui junto. Se a principal televisão tem recebido dinheiro para de forma nenhuma deixar nada de errado do governo federal sair, e sempre que alguém se levanta para ameaçar esse governo, essa pessoa, ela é inimigo número um do Estado, imagina, esse negócio já foi controlado. Por que que eles querem controlar as redes sociais? Porque ela não tem controle, e é bom que ela continue assim. A verdade é que todos nós éramos controlados por grandes instrumentos de mídia, e hoje uma pessoa como eu, comum, tem mais audiência que 10 canais de televisão juntos. Marçal exagerado, tem 22 canais de televisão no Brasil oficial, os outros são ramificações desses 22. E aí, você pegar as 10 menores, eu, Pablo Marçal, com os meus 56 milhões só no Instagram de visualizações, de contas únicas conectadas ao meu Instagram, tenho mais audiência que as 10 menores televisões. Significa o quê? Isso é apavorante para quem quer controlar a informação. Então você vê, por exemplo, uma mídia igual da Rede Globo, comprada pelo governo federal, passadora de pano no governo federal, elas precisam parar alguém. Então vamos produzir uma fake news falando que ele está produzindo uma fake news. E aí eu vou te contar por que que eu entrei. Eu queria ficar de boa com os meus negócios aqui. Eu quero servir na política, mas não faz sentido ver a cidade mais poderosa do hemisfério sul cair no colo de um baderneiro, um passador de pano para rachadinha, um depredador de patrimônio público. Isso que eu tô tudo falando tem prova. E pode me processar que eu vou fazer duas vezes seguido. Ah, e hoje aqui no canal jamais eu poderia deixar de colocar para vocês a turminha, o pessoal que estão arrependido de ter feito essa letrinha aqui. Cara, é um chororô, 24 horas desse povo que não para de lacrar. Veja só nesse vídeo. E outra, que a rede esgoto jamais, jamais vai mostrar isso para vocês. Mas nós temos o compromisso de trazer para vocês neste exato momento. Vamos assistir comigo e conferir agora. Há 30 anos protejo os seus animaizinhos, por isso sou o Zé Gatinho. 2346. Miau! De novo! Miau! Esse povo pode até não ter preparo, mas criatividade... Batman Capixaba, 44-48-3. Todos unidos vamos acabar com os coringas todos de uma vez. Sou Rob, candidato a vereador em Aracaju, com o número 5500. Meu nome é Cláudio, conhecido como Dinho Babacapim, e quero representar você na Câmara dos Vereadores, trabalhar e fiscalizar o recurso da nossa cidade. Tá cansado de político ruim? Vote no Babacapim. E pra representar mais uma vez a Vila do Chaves, candidata Chiquinha. Ué, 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 este choro que vocês estão vendo representa o sofrimento das mulheres e das crianças dessa cidade. Mas você pode mudar essa realidade, votando 23555 para a vereadora Chiquinha. Tá com brincadeira? Vote Rafafá, ele não promete, ele dá. Eu também.
O negócio aqui não é bagunçado não, Toinho. Voltar pra casa? Que pressa é essa? Você, eu não tenho uma mulher, não tenho menino pequeno nem grande, hã? Eu tô perdido aí no mudão, moço. Eu saio assim sem lenço e sem documento. Pessoal, hoje estamos no mercado para comparar o preço de 2020 na pandemia com o preço do governo Lula do Amor. Esse arroz no governo Bolsonaro em meio à pandemia estava a R$16,49. Agora no governo do Amor, R$25,99. Esse papel higiênico estava R$15,98 com o governo Bolsonaro e agora no governo do Amor, R$27,19 para limpar a merda que vocês fizeram. E o cafezinho que todo brasileiro gosta de tomar era R$7,98 e agora no governo do Amor, fazendo L, R$16,89. Mescal tá R$24,69. Era R$8,98. Essa farinha no governo do ódio tava R$11,98. Agora no governo do amor, R$17,98. Para lavar uma roupa, esse mesmo sabão custava R$17,85. Agora na promoção, R$29,90. Lavar a roupa com amor. O contrafilé era R$27,90 o quilo. Tá saindo R$36,69 no governo do amor. A picanha deve estar bem mais cara. Esse mesmo carrinho no governo Bolsonaro sairia R$107,16. Mas no governo do amor do Lula tá saindo R$179,33. Um aumento de 67%. E aí, valeu a pena fazer o L? Lembrando que pessoas como essa que são culpadas por isso, porque fizeram campanha nenhum nem outro. Se você gostou desse conteúdo, compartilhe e já siga meu perfil. Me diz o seguinte, você gostou desse humilde e simples vídeo? Então eu peço para vocês se inscreverem no botãozinho aí abaixo. Inscreva-se no canal Mito na TV. Depois, deixa o like, que é para poder nos dar confiança que esse vídeo vai expandir. E depois compartilha aí o máximo que você puder nas redes sociais. Compartilha nos grupos do WhatsApp, Telegram, Facebook, vai no PV do teu amigo que fez isso aqui e compartilha também, com certeza ele vai ficar te amando. Vai, quando tu compartilha esse vídeo, ele vai ficar, ó, amando você. Um abraço, até o próximo vídeo, se Deus nos permitir. Bolsonaro, conta pra gente aqui, nosso vídeo chegou na sua mão? Chegou, eu vi meio sem querer, porque é muita coisa, né? E gostei, me apaixonei. Amor à primeira vista. Que coisa rara eu falar com a imprensa, né? Porque que era humorístico e não ia... Se bem que a gente enfrenta a pegadinha também, não tem problema. Eu achei que eu teria muito a colaborar com você. Ouvi a do Camarão, Costa do... Você sabe qual que é a do Camarão? Brasil, tem titica na cabeça, é o novo símbolo da... É o novo símbolo da... Aquela turma. Que lado que você falou? É do Camarão, né? Como é que é do Camarão? Não, é um petista, né? Ele é vermelhinho, tem bosta na cabeça, anda pra trás, é cego e vive nas costas do Brasil. Mas se tivesse isso na cabeça, você viria pelo menos com uma dupla, né? É.